Oi cinéfilos, meu nome é Carolina e bem-vindos a mais um vídeo do Assista um Filme. E hoje eu resolvi trazer o primeiro Clássicos do Mês do ano, dessa vez falando de um dos meus filmes favoritos da vida, que é o filme Cantando na Chuva. John Lockwood é um astro do cinema mudo que conta com diversos filmes de sucesso, porém a chegada do som dentro do cinema acaba complicando a sua carreira. Cantando na Chuva é um filme que surgiu após o sucesso gigantesco de Sinfonia de Paris, que é um filme estrelado pelo Gene Kelly e dirigido pelo Vincente Minnelli, que inclusive chegou a ganhar o Oscar de melhor filme, muito mais do que merecido, porque o filme é excelente. Num dos clássicos do mês, onde eu falo sobre o filme Casablanca, eu falei sobre essa sensação que eu tenho que Casablanca é um filme que representa o clássico dos clássicos dentro dos filmes de romance e de drama. Tipo, toda vez que perguntam assim, nossa, um filme clássico, Casablanca me vem à cabeça, e eu sinto que Cantando na Chuva é meio que o mesmo efeito para filmes musicais. O filme tem direção do Stanley Donen e do Gene Kelly, que inclusive também é o protagonista do filme. Já o roteiro ficou nas mãos de Betty Comden e Adolph Green, e uma curiosidade é que o filme Cantando na Chuva, o seu roteiro mesmo, foi escrito somente após as músicas serem selecionadas, sendo assim, ele é um filme que nasceu realmente como um musical, sendo um musical desde a sua alma. E o roteiro do filme traz um momento que foi muito importante dentro da história do cinema, que foi a chegada do som, e a passagem do cinema mudo para o cinema falado, onde diversos profissionais da indústria cinematográfica tiveram que se adaptar e se reinventar e descobrir ali as novas técnicas, ou eles cairiam no esquecimento. E essa premissa é uma coisa que a gente vê em diversos filmes, alguns um pouco mais positivos que outros mais pessimistas, Um exemplo mais recente é o filme Babilônia, que inclusive já falei aqui no canal e eu amo esse filme de paixão, mas esse filme mostra realmente a parte um pouco mais brutal, assim, da chegada do som. E também tem o filme O Artista, que também levou o Oscar de melhor filme, assim como Sinfonia de Paris. E esse é um pouquinho diferente, eu sinto que ele tem um tom um pouco mais otimista, assim, mais próximo a Cantando na Chuva do que Babilônia, mas ainda assim, ambos os filmes falam sobre essa passagem, e a dificuldade que grande parte dos atores e dos profissionais, enfim, tiveram ali para conseguir se adaptar com essa nova tecnologia e conseguir competir, assim, com os filmes falados que estavam chegando. E o longa, então, enfatiza as dificuldades, as inseguranças e a resistência que diversos desses profissionais tiveram com a chegada de novas tecnologias, um tema que acaba sendo bem atual, apesar de estar falando ali da chegada do som, mas ainda assim é extremamente atual, apesar do filme ter uma diferença ali de 70 anos entre o momento que ele foi lançado e os dias de hoje. Dentro do filme a gente vê bem de pertinho essa dificuldade que diversos atores tiveram em começar a atuar com as suas vozes, já que diversos deles muitas vezes não treinavam, ou enfim, não tinham um costume ou não tinham vozes que eram satisfatórias o suficiente para se ouvir e que não era uma coisa necessária, e eles acabaram perdendo o emprego por conta da chegada do som, por ou não conseguir se adaptar ou não cumprirem ali os padrões esperados dentro da indústria. E também a gente vê bastante da resistência deles com as novas tecnologias, já que em diversos momentos do filme eles meio que falam, porque a parte do som não vai render, o cinema mudo é que vai durar, e na verdade não foi nada disso que aconteceu. A partir do momento que o cinema passa a ser falado, é ele que acaba durando, é ele que é presente até os dias de hoje, E essa coisa da resistência com as novas tecnologias é uma coisa que a gente vê até os dias de hoje. Muitos profissionais preferindo fazer as coisas à moda antiga em vez de seguir com as novas tecnologias. Enfim, é um tema bem debatível e que gera diversas discussões, porque, enfim, tem gente que prefere de um jeito, tem gente que prefere de outro. Mas aqui dentro desse filme é mais deles serem muito apegados ao jeito que era e realmente não verem futuro ali naquela coisa nova. Além disso, o filme ainda traz, de certa forma, diversas críticas às narrativas da época, que muitas vezes eram clichês e aquela mesmice de sempre, e meio que toda a premissa do filme é eles quererem mostrar um novo filme, um filme que seja grandioso e diferente de tudo aquilo que você já viu. Apesar dessa temática ser extremamente bruta, já que diversas pessoas acabaram desistindo dos seus sonhos ou perdendo suas carreiras por conta dessas mudanças, o filme ainda assim trata tudo isso com diversão, alegria e muito otimismo mesmo. Lógico, tem aqueles espaços para cenas mais dramáticas, principalmente pautado em cima das inseguranças dos atores, que em diversos momentos acabam questionando sobre os seus próprios talentos, mas a grande parte do filme, e o filme mesmo acaba com uma sensação de felicidade mesmo, ele não é aquele filme que vai te pesar. O filme também acaba se tornando bem humorado por conta dele se tratar de uma história extremamente marcante dentro do cinema e ela ser
ser contado com um carinho absurdo, com uma paixão enorme, né? Aquela coisa, filmes que contam sobre o cinema e que são contados por pessoas que amam o cinema têm um carinho um pouco a mais, pelo menos pra mim. E ainda no meio de tudo isso, o filme ainda consegue trazer uma história de amor entre os personagens do Don e da Cat que não fica nem um pouco forçado e que funciona muito bem dentro da narrativa. E até por esse filme ter se tornado um clássico e servir de inspiração para diversos outros musicais, a direção realmente traz os seus melhores momentos dentro das sequências musicais. A coreografia, que foi criada pelos próprios diretores do filme, é viciante de se assistir e também exige muito dos atores ali, já que em diversos momentos eles brincam não só com os objetos dentro das cenas, mas também com os próprios cenários. E essas sequências musicais também são onde o Gene Kelly consegue mostrar todo o seu talento como dançarino e realmente é impressionante todos esses momentos. São sequências que realmente conseguem trazer o espectador pra dentro do filme e que conseguem te deixar vidrado do começo até o fim. Afinal, quem nunca ficou com vontade de dançar juntamente com o Gene Kelly a música Sing It in the Rain, ou que pelo menos não ficou feliz ali no final daquela sequência musical que é tão apaixonante. E ela é tão viciante assim que hoje em dia eu não consigo pensar em um filme sequer que traga referências a diversos outros musicais que não faça referência a essa cena, a cena dele ali segurando no poste de luz, enfim, é realmente quase que impossível você fazer uma homenagem aos musicais e não trazer alguma dessas cenas icônicas de Cantando na Chuva. E o filme também traz uma fotografia que aposta em cores extremamente vibrantes e muito coloridas que também remetem àquele otimismo que eu falei mais cedo e a esse bom humor que o filme tenta passar, apesar de trazer uma temática um pouco mais dura, digamos assim, né? E o figurino e a própria direção de arte também seguem nessas mesmas características. E outra coisa muito interessante aqui dentro do filme é a chuva, que em diversos filmes, ainda mais naquela época, era utilizado a chuva, na verdade, para dramatizar mais momentos tristes e realmente intensificar aquela tristeza, né? Mostrar realmente que os personagens estavam tristes, que aquele momento é extremamente triste. E aqui não, a chuva, na verdade, vem nos momentos mais alegres, meio que trazendo aquela mensagem de você tentar tirar o melhor de cada situação, meio que mesmo com a chuva ainda tem como reverter a situação e tornar ela feliz, enfim. É um filme realmente que se pauta muito nesse otimismo. E as atuações dentro do filme também são maravilhosas, em alguns momentos elas podem soar um pouco exageradas, mas eu acho que isso não só ajuda a parte mais cômica do filme, inclusive ele é um filme que é muito engraçado, mas também ele acaba satirizando um pouco as atuações daquela época, né, que por conta do cinema mudo mesmo, elas eram um pouco mais teatrais e exageradas justamente por conta dessa falta de som. E com a chegada do som, diversos atores tiveram que aprender a diminuir um pouco essa teatralidade, esse exagero, e realmente foi uma coisa que eles tiveram que se adaptar, assim. E o trio de protagonistas, interpretado pela Debbie Reynolds, pelo Gene Kelly e pelo Donald O'Connor, é realmente impecável. Os três atores têm uma química bizarra, fazendo parecer com que a gente tá assistindo realmente uma amizade verdadeira, assim, de que eles só se juntaram naquele momento pra fazer o filme, mas de que eles são amigos de longa data, assim, o que acaba deixando a gente ainda mais próximo ali daquele filme. Passando a sensação de que eles estão se divertindo ao mesmo tempo que eles também estão divertindo os espectadores. A Debbie Reynolds dá a vida a Kathy, uma personagem que tem diversos sonhos e ao mesmo tempo inseguranças e ambições, mas ainda assim, apesar dessas inseguranças, ela não se dobra pra ninguém e é uma personagem extremamente forte. O personagem do Donald O'Connor, o Cosmo, é basicamente o coadjuvante ali do filme, ele é o parceiro do personagem do Gene Kelly e ele cumpre ali a sua função de sendo muito engraçado e apoiando sempre o seu amigo. Mas o grande destaque, principalmente por seu talento como dançarino, é o Gene Kelly interpretando o protagonista, que é o Don Lockwood, e ele é mostrado ali no começo como um galã de Hollywood que é cobiçado por diversas mulheres e que é aqueles atores que só de ter o nome no filme já atrai um grande público, mas ainda assim ele não é um personagem nada arrogante, ele é muito carismático, o que acaba conseguindo atrair a nossa atenção também. Além disso, o personagem também acaba sendo muito humano dentro do filme, já que ele enfrenta diversos problemas, principalmente em relação às inseguranças ali da mudança do cinema. Cantando na Chuva é sem dúvidas um dos melhores musicais já feitos, trazendo uma história simples, mas ainda assim cheia de detalhes que consegue apaixonar e divertir qualquer espectador. Eu acho que esse é um filme perfeito, principalmente se você gosta de musicais e gosta de filmes que tratem sobre o cinema, e ele realmente é um filme, tipo, must see para todo mundo que gosta muito de cinema mesmo, porque ele é sensacional e é verdadeiramente apaixonante. Bom, e pra mim esse filme tem uma nota 9 e ele tá disponível na HBO Max. Mas então
foi isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, não esquece de curtir, compartilhar e comentar o que você acha de Cantando na Chuva, se você já assistiu o filme, qual que é o seu clássico favorito e também comentar aqui embaixo qual o próximo clássico que vocês querem ver aqui dentro do quadro no canal. Então foi isso e até o próximo vídeo.